a Bolívia querida de maior torcida neste Maranhão. Sampaio Correia, o nosso esporte, o mais antigo esquadrão. Lá se foi o tempo em que as pessoas podiam conversar sem a interferência da TV, do celular. Lá se foram os causos, as anedotas, as histórias brejeiras. Restou-nos apenas esse humor apelativo, sem pudor, que as crianças não deveriam escutar. E para resgatar um pouco dessa brasilidade pura, ingênua, vamos receber os comediantes, os compadres mais engraçados do Brasil. Caboclo entrou pra escola do Mobral. Ah. Aí ele ficou todo convencido que tava aprendendo a ler. Ah. Aí ele achou o compadre dele lá e foi esnovar. É? O padre, você sabe quem foi Pedro Álvares Cabral? Ele falou, não. Falou, aí, ó, isso é que dá. Acabou que não estudar no Mobral. Ih, é mesmo, né? Compadre, você sabe quem foi Cristóvão Colombo? Também não. Aí, ó, tô falando pra você, isso é que dá. Acabou que não estudar no Mobral. Não. Aí o compadre apelou, falou, sabe quem é? João José? Falou, sei não, quem é? Ele falou, o caboclo que tá indo lá na sua casa na hora que você vai pro Mobral. Tá campando, você é sem vergonha mesmo. Você é mais sem vergonha do que eu. Eita, filho da peste, Ave Maria. Eita, que frio. Ai, Teresina. Ow. Ow. Mm.